Não deixe o monstro bravo. Vocês estão com medo? Então fujam! Eu vou pegar vocês! Vamos fugir! Vamos! Espera por mim! Socorro! Vamos, meninos! Vamos nos esconder atrás daquele poste! Preocupem! O monstro parece não ter visto a gente e ele já foi embora! Isso mesmo! Vai embora daqui! Para com isso! Ele vai nos ouvir! Aham! Encontrei vocês! Eu vou pegar! Tive uma grande ideia, meninos. Vamos abrir aquela tampa de bueiro. Assim esse monstro vai cair lá dentro. Sim, você tem razão. Ai, essa não. Vocês me pegaram. Que bom que você caiu, monstro. Porque agora nós vamos descobrir quem está por trás de tudo isso. Sim, crianças, sou eu, o boi. E sabe por que eu fiz tudo isso? Porque isso não é hora de criança andar na rua. Vão dormir! Ah! Boi, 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 boi da cara preta, pega esse menino que tem medo de careta. Boi, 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 boi da cara preta, pega esse menino que tem medo de careta. Boi, boi, boi. Olá, estamos no canal Piauí. Isso é o Léo Maxi. Que não gosta. Se vocês gostaram, se inscreve no canal. Boi, boi, e dê um like. Boi do Piauí. E nos sigam no Instagram. E no TikTok também. Cara preta, pega esse menino que tem medo de careta. Boi, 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 boi da cara preta, pega esse menino que tem medo de careta.